الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين وقال تعالى لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما وقال تعالى وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وقال وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وقال فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى صدق الله العظيم وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم كل معروف صدقة فكل والكلمة الطيبة صدقة فكل تسبيحة صدقة وكل تحميدة صدقة وكل تهليلة صدقة وكل تكبيرة صدقة وأمر بالمعروف صدقة ونهر عن المنكر صدقة وتميت الأذى عن الطريق صدقة أو كما قال عليه الصلاة والسلام والحديث أخرجه بخاري ومسلم. Respeitosos irmãos, vamos hoje abordar uma questão que tem a ver com a diversidade dos caminhos do bem. Ao falar de diversidade dos caminhos do bem, estamos aqui, em primeiro lugar, ter o princípio estatuído no abençoado livro de Allah subhanahu wa ta'ala, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz وَفْعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ e praticai o bem para poderes prosperar, para poderes alcançar o sucesso, para seres bem-sucedido. Allah subhanahu wa ta'ala diz praticar o bem. O que é bem? O que significa praticar o bem? Se perguntássemos o que Allah quer com estas palavras, وَفْعَلُوا الْخَيْرَ, praticai o bem, a nossa mente talvez poderia logo ir para o Salah, Zakah, Hajj, para outros pilares do Islã, fazer tasbih, amr bil maruf, nahy anil munkar, mas não esquecemos que o bem é muito amplo, é muito amplo, é muito abrangente. Wal-ma'ruf, o bem aqui, como Allah subhanahu wa ta'ala menciona, aquilo que as pessoas consideram como coisa boa. Allah diz para nós praticarmos o bem. A nossa vida toda, prezados irmãos, é submissão a Allah. Este é o princípio. Allah diz aqui no Coran, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. O propósito da criação dos homens, dos gênios, é somente adorar Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, a nossa 24 horas, a nossa rotina deve ser na obediência a Allah subhanahu wa ta'ala. Como é que nós vamos fazer esta ibada que Allah subhanahu wa ta'ala está aqui a dizer? É tudo que nós fomos a praticar, se estiver em conformidade às ordens de Allah, aos ensinamentos do profeta sallallahu alaihi wa sallam, nós estaremos a praticar o bem. No setor de trabalho, onde você estiver, você está a fazer o bem. Você está a cumprir com a ordem de Allah. Você está a fazer trabalho de din. Esse é o alvo. O que eu pretendo aqui é falar ou desmistificar. Não é? O que é trabalho de din? Não é? Allah aqui está a dizer para nós fazermos o bem. Este bem é uma ordem que Allah subhanahu wa ta'ala está a dizer para nós optarmos por ela. É um comportamento ou uma ação que nós temos que fazer para pormos em prática. Mas
outra vez esta dúvida vai prevalecer. Será que isto que eu faço é? Isto que eu faço é também bem? Sou recompensado com minha atividade comercial? Estou a ganhar dinheiro? Eu tenho uma profissão que eu exerço? Eu optando por esta profissão que tenho um salário, será que eu estou a fazer? Faço parte deste bem que Allah subhanahu wa ta'ala está a dizer? Ou para ganhar esta recompensa tenho que vir para o masjid, fazer todo aquele trabalho que tem uma ligação direta com o masjid? Não é sair, ir chamar alguém para vir fazer salah. Não é? Viu alguém está a bater outro, está a insultar, está a optar por palavras pejorativas. Aquilo que nós consideramos errado, corrigimos isso, nós temos a concepção que estou a fazer o bem. Será que este bem restringe-se a isso? Vejam só o que o Corão menciona. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Corão: Qul inna salati, diga Muhammad, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. A nossa vida, o nosso salá, não é? A nossa morte, tudo, não é? Nós estamos dentro de um padrão, dentro de uma rotina, que estamos à procura somente agrado de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala diz ainda no outro versículo do Corão, para abranger esta parte que estamos aqui a falar, não é? Diversidade do caminho do bem, ou diversidade dos caminhos do bem, Allah diz: La khayra fi kathirin min najwahum. Não existe bem algum em muitas das suas conspirações. Está aqui referindo, não é, aos mushriks, aos idólatras, aos judeus que conspiravam contra o Islã. Allah subhanahu wa ta'ala está a dizer: não existe nenhum bem nessas conspirações deles. Illa man amara bi sadaqa ou ma'rufin ou islahin bayna an-nas, com exceção daquele que ordena a uma caridade ou a um bem ma'ruf ou islahin bayna an-nas ou a reconciliação entre as pessoas. Aqui neste versículo Allah não está a falar de três coisas, mas sim de três categorias. Três categorias. Illa man amara bi sadaqa. Nós entendemos o que é sadaqah, uma caridade. Nós estamos aqui a falar, de facto, uma ação que não temos, não remunerável. Podemos aplicar sadaqah, você deu e com isso está à procura somente a satisfação de Allah subhanahu wa ta'ala. Podemos ter esta percepção na primeira parte. Illa man amara bi sadaqah. E sadaqah, o que é? Vamos já falar. Ao ma'rufin, uma coisa boa, coisa que as pessoas reconhecem como bom. Ao islahim bainan nas, ou a reconciliação entre as pessoas. Por isso eu disse que são três categorias. Amara bi sadaqa, você ordenar a sadaqa, a caridade. Você próprio ser caritativo. Você encontrou com alguém, cumprimentou, isso é caridade. Sorriu, é caridade. Alguém perguntou por uma certa direção, você orientou, guiou-lhe para encontrar a direção que ele pretende, isso é sadaqah. Tratar bem as pessoas é sadaqah. Tudo isso faz parte de sadaqah e de caridade. Nós somos recompensados por isso. Há uma arufin, um ato bom. Um ato bom, que eu vou deixar esta parte para o fim, porque a conversa vai me singir nesta parte deste versículo. Ao islahim bainan nas, ou a reconciliação entre as pessoas. Você sabe que duas pessoas não se falam, esta família não fala com aquela, então você faz esforço de juntar essas pessoas, não é? Por vezes até inventando histórias para aproximar essas pessoas. A pessoa não será considerada de pecadora ao inventar uma história para fazer as pessoas se aproximarem. Não é? Você terá uma recompensa muito grande. Para não falarmos da parte negativa das pessoas não se falarem, das pessoas cortarem laços familiares. Estamos aqui a falar da não aceitação das suas boas ações. As boas ações não são elevadas, porque a pessoa cortou laço com outro, não é? Com o seu familiar. Acima de três dias, ele não fala com outra pessoa. Portanto, este indivíduo, de facto, é privado. Nos dias, todas as semanas, não é? As ações são apresentadas a Allah. Não é? Allah subhanahu wa ta'ala perdoa todos aqueles que não associam a Allah subhanahu wa ta'ala, com exceção daquelas pessoas que não se falam. Allah subhanahu wa ta'ala diz, essas duas pessoas, deixem eles até que eles se reconciliem. Portanto, voltando aqui à parte do versículo do Corão, Allah subhanahu wa ta'ala diz, ao ma'rufin. No outro hadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, kullu ma'rufin sadaqah. Toda ação benéfica, toda boa ação é caridade.
toda boa ação. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Fakullu tasbih sadaqa." Você diz subhanallah, você deu sadaqa. Alhamdulillah, você deu sadaqa. Allahu akbar, la ilaha illallah. O que nós fomos a fazer em termos de louvores a Allah subhanahu wa ta'ala, isso é considerado de sadaqa. Portanto, para você fazer isso, não tem que estar no masjid, não deve deixar os seus afazeres para você ter esta recompensa. É uma vertente. Estamos aqui a desmistificar o conceito de ma'ruf, o que Allah subhanahu wa ta'ala menciona nesta parte do Coran. Você tratou bem as pessoas, você foi o primeiro a cumprimentar, tudo isso é considerado bem. Vamos entrar na sociedade que nós vivemos. O bem, fazer o bem, também não é condicionado bem para quem você faz. Está a fazer para o muslim ou não muslim? Não. Fez o bem para o muslim, você tem recompensa. Fez o bem para o não muslim, você tem recompensa. Está um faminto, muslim, pedir ajuda, você ajudou, você tem recompensa. Um kafir, ajudou, você tem recompensa. Até no animal, você tem recompensa nisso. Hadith menciona, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que o hadith que Imam Muslim menciona, Muslim Imam Bukhari menciona na autoria da Abu Huraira radiyallahu anhu, ele diz, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Bainama rajulun yamshi bi tariqin ishtadda al-atash." Tinha um indivíduo que estava caminhando, depois estava com muita sede. E ele encontrou um poço e desceu no poço, tirou água e matou a sua sede. E depois ele deparou com um cachorro que estava na mesma situação, lambendo a lama de tanta sede. O cachorro não conseguia descer lá para o poço para beber água, mas estava nesta situação, com muita sede. Então ele diz: "Olha, este cachorro está a viver a mesma situação que eu estava a viver, né? De muita sede, então está a precisar de água." Então este indivíduo desceu com o seu sapato, tirou um pouco de água do poço e deu este cachorro de beber. Allah subhanahu wa ta'ala ficou tão satisfeito com a conduta deste indivíduo que Allah subhanahu wa ta'ala perdoou ele. Com que ato? Não é? Dar de beber um cão. Não é? Dar de beber um cão. Portanto, foi perguntado ao profeta sallallahu alaihi wasallam: "Ya Rasulallah, inna lana fil bahaim ajr." Nós ganhamos alguma recompensa nos animais? Tratar bem os animais? O profeta sallallahu alaihi wasallam respondeu: "Fi kulli kabdin ratbatin ajr." Para todo animal, quer dizer, sendo animal, os humanos fazem parte dos animais, as pessoas, assim como nos animais, nós ganhamos recompensa. É verdade, estamos a falar aqui de animais que não vão nos causar nenhum mal. Não estamos numa situação em que o animal poderá nos fazer mal, mas se trata de vida de um animal, está numa situação difícil, você dar de beber este animal, você ganha recompensa. É o que o hadith aqui do profeta sallallahu alaihi wasallam nos ensina. Portanto, nós podemos até pensar que o bem é só fazer às pessoas. Você está a andar, está na estrada, encontrou algo que poderá machucar alguém, você removeu aquele obstáculo, você praticou um ato de caridade. Outra passagem, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Eu vi um indivíduo", como o hadith também do Bukhari Muslim, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, esse hadith do Muslim: "Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannah fi shajaratin qata'aha min dhahri at-tariq kanat tu'dhi al-muslimin." Eu vi um indivíduo girando, passeando no Jannah, porque ele cortou um ramo na estrada, que este ramo estava a causar dificuldade às pessoas. As pessoas passavam ali à noite, talvez, não deparavam com aquele ramo da árvore e machucavam-se, batiam-se lá. Então, este indivíduo deparou com esta situação e cortou este ramo. Allah ficou tão satisfeito com ele e perdoou-lhe e introduziu-o no Jannah. Ações aparentemente insignificantes, mas são ações que levaram pessoas para o Jannah. Illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin. Allah fala aqui a prática do bem. Waf'alu al-khayra. Voltamos aqui na nossa sociedade onde nós vivemos. Você está a andar, está num passeio, deparou com uma casca de banana, que alguém, se for a pisar aquilo, poderá escorregar, vai cair, vai machucar. Você pegou aquilo e colocou no lixo. Isto é o que o Islã nos ensina. O Islã ensina-nos o bem-estar social. Também nos ensina isso.
Nós sabemos estar na sociedade. Deparou com uma garrafa na praia. As pessoas estão lá a divertir na praia. Esta garrafa poderá cortar alguém. Você removeu esta garrafa. Você é recompensado por isso. Não é? Aquilo podia, de fato, causar danos no bem das pessoas ou na pessoa mesmo. Você removeu aquele obstáculo. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, você vai causar, vai ser recompensado por aquilo. Você está num congestionamento. Hoje nós estamos preocupados com os nossos direitos. É meu direito, eu tenho prioridade, eu tenho que passar. Estou aqui a falar no congestionamento. Há vezes em que nós estamos congestionados, não é? As nossas vias não permitem. E você não quer dar passagem a alguém que não tem prioridade. Você que tem prioridade, você prefere obstruir o acesso, prefere criar este congestionamento do que você afastar um pouco, recuar um pouco para aquele que não teria prioridade. Ele cortou a prioridade de alguém e criou congestionamento. Então você acha que não, eu não posso, eu que tenho direito. Não tirou carta de condução? Não tirou carta de condução? Tirou. Sabe que eu tenho prioridade aqui. Então ele prefere obstruir o acesso, criar esse congestionamento. Mas esquecemos que a nossa religião também ensina-nos ithar. Ithar é dar preferência aos outros. وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةً. Até em momentos de pobreza. Allah subhanahu wa ta'ala menciona uma passagem no Coran onde alguém deu preferência a outrem, tendo ele necessidade. Allah ficou satisfeito com este incidente, com a conduta deste indivíduo, que isto foi mencionado no Coran. Portanto, estamos num congestionamento. Você deve, às vezes, ceder aquele que é teu direito para outro passar e descongestionar a via. Você ganha recompensa por isso. Você ganha recompensa. É muito vasto a nossa religião. Nós vemos, deparamos com uma situação, um cachorro, um gato, foi atropelado. Vai ficar lá, vai cheirar, vai até decompor-se este cachorro. Está a causar dificuldade às pessoas. Ninguém tem iniciativa de pegar remover este animal de lá ou chamar quem compete fazer este trabalho para remover aquilo. A nossa religião nos ensina tudo isso. Este é o princípio. وَفْعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Portanto, é muito vasto. Outro aspecto que nós iremos aqui mencionar, isto é considerado como o trabalho de din, sem dúvidas. É considerado, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz aqui, وَكُلُّ مَعْرُوفٍ صَدَقَ. Toda boa ação que você for a fazer é considerado como uma caridade. O versículo do Corão ainda menciona: إِلَّا مَنْ أَمَرَ بِصَدَقَةٍ أَوْ مَعْرُوفٍ أَوْ إِصْلَاحٍ بَيْنَ النَّاسِ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا. Aquele que fizer isto com a intenção de busca da satisfação de Allah subhanahu wa ta'ala, Allah diz: nós iremos dar a este indivíduo uma enorme recompensa. Você está a fazer o bem. Está a fazer o bem na área que você estiver. Você é um comerciante. Você é um comerciante. No teu comércio, você está a fazer comércio, vai ganhar lucros. Você está a ter aquilo, não é, como o seu rendimento, o teu ganha-pão, sustentar a tua família. Se você for a fazer em conformidade ao ensinamento do profeta, sallallahu alaihi wasallam, de acordo com os princípios islâmicos, ser justo, não defraudar, optar pelo peso certo, medida certa, você está a fazer, faz isso, cumprindo um princípio religioso, você está a praticar, está a pôr em ação este versículo. Você está a praticar este versículo. Não existe problema ganhar dinheiro. A tua intenção é satisfazer Allah. Satisfazer Allah em quê? Em manter a justiça. Você está a manter aqui o peso e a medida. Não está a defraudar para o agrado de Allah. Isso também é considerado como para ato caritativo. Ou como bem. Melhor, é como uma ação boa que o Corão aqui nos ensina. Ou conduta social. Não é? Dar preferência, respeitar aos outros. Por exemplo, você chega no banco, não é? Tem uma fila de pessoas estão lá, não é? Você chega, salta aquela fila toda, vai diretamente ao caixa. As pessoas estão lá, olhar para ti, muslim, não é? Aparenta, toda a gente sabe que é muslim. Você vai lá para frente. As pessoas estão a dizer, você está a saltar. Você diz, não, é só uma informação que eu quero ter. Todos aqueles estão naquela fila de informação. Todos querem lá terem sua informação. Mas o que você diz? Achas talvez superior, não pode estar nesta fila. Esta é a conduta de Iblis. Iblis que diz, Ana khairu min. Eu sou melhor que o Adam.
Não posso estar no mesmo nível de Adam. Aqui as pessoas todas estão... Agora, você pode pedir permissão às pessoas que estão lá para ser atendido. Ou, se você faz parte das pessoas que têm prioridade, uma mulher grávida ou está com criança, ou outra forma, você não quer passar ficar na bicha, leva uma criança, vai com ela. Não é? Essa é a melhor alternativa, você não vai ter que enganar ninguém. Leva uma criança junto, porque criança tem prioridade. Anda com uma criança nesses lugares todos, porque você não está a infringir a lei. Está a fazer em conformidade, pessoas com prioridade. Ou vai com a tua esposa, está grávida, não é? Vai lá, tem prioridade, trata os teus assuntos. Mas não mostre esse comportamento, porque a nossa religião, o Islã, ensina uma outra coisa. Ensina a saber estar na sociedade. Todos esses ensinamentos, prezados irmãos, de ética, de moral, não é? Isto vem também da nossa religião. O Islã traçou tudo isso. Portanto, eu estava aqui a dizer, não é? O versículo diz, nós fazemos isto tudo para o agrado de Allah subhanahu wa ta'ala. Aqui vamos também entrar numa outra vertente. O bem que nós fazemos para ser considerado como trabalho de din é condição não ser remunerável? As pessoas pensam. Está a fazer uma ação, diz, não, eu não quero pagamento, eu não quero... Quero que isso seja de borla. Ou pedimos alguém fazer um trabalho e já exigimos para ele fazer de borla. Por quê? Faz lá para lá, bai. Mas quem que disse para Allah não pode ser pago? Veio de onde isso? Que trabalho de Allah não pode ser pago? Veio de onde? Os sahabas que estavam nas fronteiras do Islã, proteger o Estado Islâmico. Estou falando no tempo, não Estado Islâmico hoje. Naquele tempo, eles estavam lá, o profeta disse, estes que estão lá, a guardar os limites, as fronteiras do Islã, um dia só deles estarem lá é superior que o dunya e tudo que existe nele. Esses eram remunerados, tinham um salário, eram pagos para fazer esse trabalho. E se morressem lá, eram considerados como mártires. De onde que veio este conceito que trabalho de din não pode ser remunerável? Deve ser remunerável, sim. Não existe nenhum problema quanto a isso. Porque, se nós formos a ver, os califas, eles eram pagos também. Tinham uma remuneração que vinha do Baitul Mal. Estavam a fazer, estavam a gerir o Estado todo. Não é? Portanto, é importante nós fazermos esses trabalhos e termos em mente. Estamos a fazer para lá, independentemente da sua remuneração. Por exemplo, de vários exemplos que nós podemos dar. Um polícia aqui, aquilo que nós chamamos de cinzentinho, polícia de trânsito, se este indivíduo tiver uma intenção pura para o agrado de Allah, independentemente da sua remuneração da parte do Estado, ele está a fazer o bem. O polícia o que faz? É amr bil maruf e nahy anil munkar. Não é controlar a legalidade, fazer com que as pessoas cumpram aquilo que está estatuído na lei daquele país. Não tratar mal a outras pessoas, não fazer mal a outras pessoas. Ele está lá a fazer isso. É um trabalho de din, prezados irmãos. O médico está lá a tratar as pessoas. Ele ganha recompensa, ele ganha um salário por causa daquele trabalho que ele está a fazer, mas está a tratar as pessoas. Ele se faz, este tratar as pessoas para o agrado de Allah é considerado como trabalho de din. Está a fazer o bem, a tua forma de transacionar. Ninguém fica de fora aqui, prezados irmãos. Isso tem muito a ver com a nossa intenção. Um professor, subhanallah, um professor que está a ensinar alguém a ler e escrever, quão excelente é esta prática, tem a remuneração. Mas se ele estiver a fazer para o agrado de Allah, este indivíduo irá ter a recompensa. O hadith que ainda sustenta isto que estamos aqui a dizer, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, quando esteve a conversar com os seus companheiros, o profeta sallallahu alaihi wasallam, no hadith que vocês já ouviram várias vezes, onde um grupo de sahabas pobres vieram se queixar ao profeta sallallahu alaihi wasallam relacionado à virtude dos ricos. Eles já passaram, o profeta de Allah, eles dão sadaqa, nós não conseguimos dar, eles fazem hajj, nós não conseguimos fazer, várias coisas que têm a ver com os bens financeiros, têm a ver com dinheiro. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam, quero que eu vos indique algo, se vocês forem a fazer, vocês vão superar esses que estão lá a gastar com o seu dinheiro. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, depois de cada salah, vocês digam 33 vezes subhanallah, 33 vezes alhamdulillah. Outra narração diz, fakullu tasbiha, fakullu tahmida, fakullu tahlila. Isso você será recompensado como caridade. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, wa fi budi ahadikum sadaqa. Até você preencher os seus desejos carnais, ato sexual, satisfazer os desejos carnais da tua esposa, ela fazer os teus desejos, isso também é considerado como sadaqa. Sabe, diz, ya Rasulallah,
Você nisso também tem sawab? Ato sexual, você ganha sawab com isso? Hã? O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, respondeu nesta situação com uma outra pergunta. O profeta diz: "Ara'aytum law wada'aha fil haram akana alayhi wizr?" Se ele preenchesse esses desejos carnais no haram, ele teria pecado? Então os sahabas dizem, sim, teria pecado. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, então, fazendo no halal, ele ganha recompensa. Aqui nós podemos pegar este hadith para suportar tudo aquilo que nós dissemos. Né? Toda a sua atividade. Você podia fazer uma envolver-se num outro tipo de atividade. Não é? Que podia ser haram, e naquilo você teria pecado. Optar por uma boa atividade, não é? Por mais que você tenha uma remuneração lá, não existe nenhum problema se você estiver a fazer aquilo em conformidade aos princípios estabelecidos, não é? No Sharia, você terá recompensa quanto a esta prática, não, ou por outra, a remuneração não é condição. A remuneração, não há thawab, não há remuneração, há thawab. Isto é algo que nós inventamos. É verdade que se alguém quiser fazer sem nenhum pagamento, isso poderá ter muito mais recompensa. Mas o facto de ele exigir uma remuneração por um trabalho que ele faz, trabalho socialmente útil, beneficia as pessoas, não há dúvida quanto a isso que existe recompensa. É diferente daquela pessoa que tem uma certa profissão, uma certa ocupação, de meu objetivo aqui é só ganhar dinheiro. Não quero mais nada. Eu só quero ganhar dinheiro, aí ele vai ganhar o seu dinheiro. Mas ganhando dinheiro com intenção, você está fazendo uma atividade, eu faço isso para o agrado de Allah subhanahu wa ta'ala. Você vai ganhar recompensa e vai ganhar dinheiro. Não existe nenhum problema quanto a isso. Quando nós estamos aqui a falar de ma'ruf, nossa consciência de praticar o bem, de fazer boas coisas, bons atos, está onde? Construir masjid, construir madraças, construir ibada de khana. Esta é a nossa consciência. Subhanallah, prezados irmãos, o bem é muito vasto. Alguém já pensou em comprar uma ambulância, oferecer um hospital? Ambulância. Toda a gente que for a se beneficiar desta ambulância, você está a ganhar recompensa. Disponibilizar meio de transporte para pessoas que não conseguem, doentes, precisam deslocar para o hospital. Nos hospitais há tanta gente que depois de ter alta, não tem como voltar para as suas origens. Ficam lá à espera da ambulância, que nosso estado do pneu já é careca. Não é aquelas mensagens que todos nós vemos depois de 2 dias. Você cria essa facilidade onde beneficia as pessoas. Nossa preocupação é comprar mais carros de janaza. Vê, o Masjid tem 4 carros de janaza. Para fazer o quê? Compra uma ambulância. Oferece. Não é? Ao Estado, oferece a um bem útil, a uma instituição que possa trazer benefício para as pessoas, sem condicionar muslim ou não muslim. É verdade que a nossa religião estabeleceu momentos em que a caridade dirige somente para os muçulmanos e outro momento é geral. Você pode dar às pessoas que necessitam. O nosso zakat, como é que é aplicado? Subhanallah. Nós vemos pessoas que têm farmácias, por exemplo, têm farmácias e ele sabe que tem medicamentos que há muita procura. Muita gente não consegue ter acesso àquele medicamento, sendo o zakat. Ele, em vez de pegar aquele medicamento, fazer um plano onde os necessitados possam usufruir deste medicamento, ele prefere levar aquele valor, comprar farinha para distribuir. Ele pensa que está a fazer melhor. Não, nós temos que saber fazer a aplicação das coisas. Tudo o que poderá beneficiar de forma imediata. Você vai comprar um saquinho de farinha, vai dar um doente, ele vai comer, mas tem problema de saúde. É verdade que nós vamos encontrar situação diferente uma da outra, mas nós temos que saber aproveitar aquilo que nós temos. Aquilo que eu tenho, como eu poderei beneficiar a outra pessoa? Uma das coisas que nós mais pensamos, que pensamos que a abrangência é melhor, não é? Vamos abranger mais pessoas, pegamos o nosso zakat e compramos produtos alimentares e distribuímos. Depois de 3 dias, aquilo acabou. Aquele indivíduo não tem teto, não tem casa, não tem onde viver. Você ganha mais recompensa dar poucas pessoas, estabelecer essas poucas pessoas, do que você dar muitas pessoas 2 dias depois aquilo acabou. Esta é questão de visão. Portanto, o bem que nós temos que fazer, em todas as áreas nós podemos fazer o bem. Em todas as áreas, e cada um deverá fazer o bem.
praticar o din dentro da área que ele tem domínio. Nós vemos as pessoas todas querem, cada um com sua atividade, cada um com sua profissão, todos querem só discutir qala Allah e qala Rasul. Todos querem discutir Quran e Hadith. Você pode fazer o bem na tua área. Como professor, ganha a tua remuneração lá, faça a intenção que eu estou a fazer, esta ação para o agrado de Allah. Ensinar as pessoas para o agrado de Allah. Tem a sua remuneração, você está fazendo um trabalho de din. Você é um médico, você tem a sua remuneração, cobra as pessoas que você deve cobrar, quanto você deve cobrar, mas tenha a sua intenção, estou a fazer para o agrado de Allah subhanahu wa ta'ala. Como advogado, ajuda as pessoas que estão sendo injustiçadas ou criar mecanismos legais para eles conseguirem alcançar os seus propósitos lícitos, está a cobrar, está a ter o pagamento, mas você faz, estou a fazer para o agrado de Allah. É este o alcance do versículo do Coran. Não está a dizer em momento algum que deve ser de forma não remunerável. Não está a dizer isso, mas sim está aqui a nos ensinar Allah subhanahu wa ta'ala, o profeta sallallahu alaihi wasallam, está aqui a nos incentivar a prática do bem, independentemente da área que você estiver. E junto com esta ação benéfica, deve ter acompanhado aqui que Allah subhanahu wa ta'ala menciona: وَمَنْ يَفْعَلِ ذَلِكَ إِبْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا. Allah aqui menciona, promete uma enorme recompensa naquele indivíduo que for a fazer para procurar a satisfação de Allah subhanahu wa ta'ala. Pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala conceda a todos nós a realidade dessas palavras do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para que possamos de facto alcançar aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala prometeu-nos no seu cumprimento.